Rua Padre Moama, o bloco Só Delícia fez a festa. A animação foi total. Acompanhe agora como foi a festa do bloco Só Delícia. Já terceiro ano do bloco Só Delícia. Bom, muito bom. Tudo de bom. E acompanhado um gato desse aqui, maravilhoso. O bloco já tá só dando tradição. Tradição e muitos anos isso aqui. Ano que vem vai ser melhor ainda. Só entre amigos, entendeu? Só carnaval você vira mulher. Ai, para! Terceiro ano do bloco Só Delícia. Graças a Deus. E vai ser muito mais, vai ser uma tradição muito maior. Patrocínio dos nossos amigos, Wagner Coutrinho, meu brother aqui, que está sempre comigo, meus amigos aqui, graças a Deus. E quero agradecer a todos que estão aqui comigo. Bloco Só Delícia, mais um ano, graças a Deus, terceiro ano. E que venha muito mais e muito mais sempre. Obrigado. Professor Wagner, a cidade de Bacabal, centro cultural, alegria, diversão. E o bloco Só Delícia também, aqui na rua Padre Mahoma também. É alegria e tradição já, se tornou tradição já. Claro, claro, bem interessante. Porque tem o nosso amigo Kleber, que é um entusiasta da cultura também aqui. Que tem um barzinho tradicional, que você pode vir. E esse pegou e nos convocou para que dessemos apoio a esse evento. E nós estamos fazendo com que o carnaval de Bacabal não morra. Bacabal tem que preservar as suas tradições. E nós estamos aqui para isso. Nós estamos aqui para fomentar a tradição e jamais deixar que Bacabal deixe morrer as suas tradições. Jamais. A TV Difusora percorreu todas as ruas de Bacabal onde tinha os blocos. Animação total em todas as ruas de Bacabal no carnaval. Maior carnaval da história de Bacabal. E na Padre Mahoma não foi diferente. A diversão tomou conta. Aqui com minha amiga Graciete, Rai Lima, e em Bacabal, né? E claro, na nossa terra, festejando aqui o nosso carnaval maravilhoso, Graciete preparando essa festa bonita, nem a reconheci, ela estava de fofão, de máscara, e daqui a pouco lá na Turma do Pó. Hoje nós estamos aqui nesse ritmo de carnaval, vestida de fofão para receber o nobre deputado João Marcelo, ele que nos acompanha, ele vem de longe, está vindo de Brasília, vem para São Luís. Nós vamos sair às ruas, vamos brincar. Esse é o nosso papel de político, ele de deputado, estar no meio do povo, porque o povo precisa desse nosso aconchego e nós precisamos da força do nosso povo. Então o João Marcelo hoje vem para fazer a diferença, nós vamos cair na rua, só Deus sabe. Daqui para a Turma do Pó? Daqui para a Turma do Pó, nós vamos para lá, estão aguardando o deputado na Turma do Pó.
concentração dos fofões da alegria da casa da vice-prefeita Gracete Lisboa, eles se deslocaram até a Turma do Pó. Isso é muito importante, é uma manifestação cultural muito boa do estado do Maranhão. Eu sou bacabalense, saí daqui em 1963, mas eu sempre retorno. Em 44 anos dessa brincadeira, 4 anos consecutivos eu estou vindo aqui. Eu estou vindo de Belém, moro lá em Belém há 55 anos, mas sempre estou aqui presente nessa brincadeira. É uma emoção muito grande estar aqui com vocês. Todo ano participando dessa manifestação espontânea, popular, muito legal. É maravilha o Carnaval de Bacabal, minha terra natal. E trouxe o meu acuxê, que eu toco há 25 anos. Toca pra mim! E é uma tradição para nós aqui, do nosso bairro aqui, nosso Bacabal. É uma tradição que vem de pai para filho, de filho para neto, e um exemplo é esse aí, o deputado João Marcelo, no meio do povo, que já vem do senador João Alberto, essa tradição também da Turma do Povo. É a continuação, né? Nós temos aí uma continuação aqui, no Alexandre morreu o período momesco de nossa terra. Né? Meu pai foi um dos fundadores dessa Turma do Povo, e a gente vem dando continuidade a essa tradição. Pra gente é muito importante, filhos, dos fundadores. E aqui você pode ver que há famílias, né? Aqui essa família já tem neto. E participando dessa família do Pó, que é muito linda. E eu faço parte, com muito orgulho, dessa brincadeira. Você tá aqui vendo, são pessoas amigáveis, uma brincadeira que é boa demais. 44 anos de muita festa, de muita animação, de muita contribuição, né? João Marcelo, sempre atuante, e nós estamos aí, pronta para esperar, esperando os 50 anos da Turma do Pó. Estamos aqui esperando, fazendo tudo para ver os 50 anos da Turma do Pó, se Deus quiser. Dizer que a Turma do Pó é uma tradição, o Bacabal não pode ficar sem Turma do Pó. Vem aí, já está indo para os 50 anos, né? E a gente está aqui com o maior prazer do mundo, prestigiando toda a brincadeira, todos eles que se empenham nessa brincadeira do carnaval, juntamente com o nosso deputado federal, João Marcelo. E a brincadeira tá boa. E essa brincadeira saudável dos amigos, que toda a cidade gosta de ver e que Bacabal tem de melhor qualidade aqui no Maranhão, que a gente sempre incentiva e gosta de estar presente. Deputado, e você aqui no meio do povo, desse povo bacabalense, esse povo que elegeu o deputado João Marcelo e que você está aqui no meio dele. Ah, não é, com certeza. Olha, nossa equipe de reportagem encerra a matéria dos blocos carnavalescos aqui na Turma do Pó, com muita alegria. Como vocês podem observar, todo sujo de pó, mas levando as informações até você do Carnaval 2019 da cidade de Bacabal. Repórter Rai Lima, da Turma do Pó, para a TV Difusora.